Fala isso, cachorro, beleza? Eu sou o Edu, bem-vindos ao Futirinhas, e hoje vamos conversar aí sobre jogadores que desaprenderam a jogar futebol, jogadores que vêm numa queda técnica impressionante e alguns deles, isso se acentuou durante a Copa do Mundo, ou se acentuou, já estava acentuado e ficou mais evidente ainda durante essa Copa do Mundo, a resposta que eles estão dando na Copa está muito abaixo do que se espera, muito abaixo do que eles mesmos já jogaram, e a gente vai falar essa lista aqui para vocês, beleza? Mas, antes de tudo, peço seu like, que é muito importante, se inscreve no canal se você não for inscrito, tá certo? E saíram várias histórias de jogadores, como muita gente vem pedindo, muita gente sempre pede. Volta com as histórias. Richarlison, Gabriel Martinelli, Anthony, Ronaldo pro Neymar, Romário contando a história, falando do Neymar também, falando da seleção brasileira, tem a história do Romário aqui também, tem um monte de histórias aqui no canal, a gente voltou a produzir, mas infelizmente o YouTube não entrega, até perguntei para minha gerente de parceria sobre, ela ainda não me respondeu, tô esperando ela me responder, porque são vídeos de histórias, só os antigos têm visualização, os novos não têm, simplesmente desaparecem para quem é assim, pro canal, assim, somem, né? Então, o vídeo da história do Richarlison, a gente postou um novo, não tem visualização. O antigo tem 20 vezes mais e continua tendo visualização. Então, assim, não faz sentido, né? O SEO tá bem feito e tal, enfim. A gente trabalha nessa, pisando em casca de ovo o tempo inteiro, tentando descobrir o que acontece, né? Mas vamos lá, vamos conversar desses jogadores aí. Começar aqui com os jogadores que estão fora da Copa do Mundo. E a gente... fala deles aqui, tá? Pra mim, eu vou começar com o que tá em melhor fase, o que joga melhor hoje em dia dessa lista toda aqui, e é o Dybala. O Dybala é um jogador ainda interessante, um jogador que foi pra Roma, na Roma ele esperava um outro clube, que outros clubes viessem atrás dele, ele acabou não encontrando esse clube, a Roma veio, fez uma proposta, ele acabou aceitando, ganhou lá o status de grande contratação da Roma, tem bons jogos pela Roma, mas o Dybala de 2-3 anos pra cá, ele tá muito mal, né? Assim, é um cara que não conseguiu corresponder às expectativas criadas em cima dele de ser um parceiro de qualidade, tanto pro Messi na seleção da Argentina, quanto pro Cristiano Ronaldo na Juventus. O Dybala não conseguiu dividir esse protagonismo, ele só performou melhor quando ele foi o grande cara, quando ele foi o grande jogador, quando ele foi o camisa 10, não necessariamente usando a camisa 10, mas sendo o craque do time. E o Dybala na seleção, ele é só banco, ele nem entra em campo, né? Ele é uma opção, uma das últimas opções do Scaloni. Então, assim, acaba sendo um cara que, né, por tudo que prometeu aos 29 anos de idade, por mais que seja um bom jogador, ficou abaixo do que se esperava. A gente esperava o Dybala, o grande substituto do Messi. Não no mesmo nível, porque é impossível, né? Vai ser muito difícil aparecer um novo Messi. Mas de ser um cara que herdasse essa camisa 10 da Argentina, não necessariamente jogar camisa 10, mas conseguir jogar ao lado dele, né? Conseguir dividir o protagonismo em algum nível. O Dybala não conseguiu isso na Argentina em nenhum momento. Nos últimos anos, menos ainda, perdeu espaço para vários jogadores ali. Para o Papu Gomes, para o McAllister, para vários jogadores, né? Nem do Di Maria, mais velho, ele conseguiu tomar espaço. Tudo isso conta contra o Dybala, tá? Outro aqui que para mim também ainda joga bem é o Gnabry. O Gnabry, que muita gente tá falando que é o Marinho brasileiro. O Gnabry é aquele cara que ele tem muito talento, muito habilidoso, dribla pra caramba. No Bayern de Munique ele consegue desempenhar um futebol melhor, mas na seleção da Alemanha ele produz, mas ele não efetiva o que ele produz. Ele não consegue marcar gols. A Copa do Mundo do Gnabry está muito fraca, né? Eu estou gravando isso antes do terceiro jogo, né, na fase de grupos. Mas está fazendo uma Copa muito fraca. Criou várias chances nos dois primeiros jogos, né? Principalmente no primeiro jogo, na derrota para o Japão. Não conseguiu marcar gols. Chutou muito torto. Na contra a Espanha ele fez um jogo bem fraco. E não vem bem pela seleção da Alemanha, né? É um cara que naquela Liga dos Campeões que o Bayern de Munique venceu, a gente botou o Gnabry entre os 10 melhores do mundo, e desde então ele não consegue mais desempenhar no mesmo nível, tanto que o Sané
no próprio Bayern de Munique, consegue ser mais importante do que o Gnabry, né? Então o Gnabry é esse aqui, esses dois aqui eu coloco como jogadores bons ainda, jogadores que estão, que conseguem desempenhar um bom futebol, mas já não no mesmo nível de antes. E os dois são jovens, né? O Dybala tem 29 e o Gnabry tem 25 anos. São jogadores jovens. Vamos outro aqui que se machucou recentemente, mas vem de um ano muito fraco. Vem de um ano em queda técnica acentuada. Então, é o Lukaku. Então, é o Lukaku, grande jogador também. Gosto muito dele. A história dele é uma das mais vistas aqui do canal, inclusive. Né? A história dele viralizou para muitos lugares. É uma história bem, bem batalhadora, com muitas vitórias aí. Uma história bem marcante. Mas o Lukaku, desde que saiu da Inter de Milão para o Chelsea, não conseguiu ser o mesmo jogador de futebol italiano, né? Voltou para a Inter de Milão, acabou se machucando, não faz boa temporada, está tentando jogar a Copa do Mundo, entrou no último jogo da Bélgica, na derrota para Marrocos, mas ainda assim está muito abaixo fisicamente. É um jogador que eu gosto bastante, mas essa saída dele para a Inglaterra acabou atrapalhando demais a carreira dele. A resposta que ele quis dar, né, voltando ao Chelsea, falando, vou dar a volta por cima aqui, ela não aconteceu, simplesmente isso. Talvez o melhor caminho do Lukaku teria sido ficar na Itália. E agora ele volta para a Itália como um empréstimo do Chelsea e também não conseguiu se firmar de novo, por mais que tenha tido essa contusão. O Dzeko é o cara que joga ao lado do Lautaro Martínez muitas vezes, tá bom? Outro, esse já fora da Copa do Mundo, um Titi, zagueiro, né? Foi campeão do mundo pela França, fez uma baita Copa do Mundo em 2018. Tá? Jogou demais mesmo, jogador que é muito valorizado no mercado, era muito valorizado, um jogador muito caro, tá? Pela seleção francesa, mais um Titi, desde 2018, ele já não joga bem, faz bastante tempo que um Titi não performa, faz bastante tempo que ele não consegue entregar um futebol de qualidade para continuar jogando. Tá? Nesse momento ele está jogando no Lecce, ele está jogando no Lecce da Itália. O valor de mercado do Titi despencou. Na Copa de 2018, chegou a ser, antes da Copa de 2018, chegou a ser de 70 milhões de euros, cara. O Titi teve esse valor de mercado, sendo zagueiro. Hoje vale 2 e ele tem apenas 29 anos, tá bom? Mas jogava muito no Barcelona, tá? Chegou jogando no Lyon muito bem também. O Barcelona comprou ele em 2016, foi muito bem, se tornou um zagueiro muito importante, vai para a Copa de 18, faz uma Copa muito boa, mas ele estava com alguns problemas físicos, fez algumas infiltrações, elas atrapalharam o desenvolvimento dele, ele começou a se machucar demais, não conseguiu voltar a ter o desempenho físico de antes e caiu em declínio físico e técnico gigantesco e acentuado. E aí, cara, praticamente acabou com a própria carreira. E aí ele fez uma escolha, né? Ele aceitou tomar infiltração para jogar a Copa do Mundo, e muito jogador faz isso, muito jogador aceita, e acabou que essas infiltrações acabaram destruindo o que um Tite era. Era um zagueiraço e virou um zagueiro medíocre, né? Medíocre assim, médio pra ruim, cara. Pra jogar no Lecce da Itália, do Barcelona pro Lecce, você entende a queda técnica de um Tite, né? Não quis sair do Barcelona, tinha um grande salário, o Barcelona fez um baita contrato com ele, e ainda nem pra culpar o Barcelona de ter segurado o zagueiro, nem um Tite de tentar jogar a Copa do Mundo pra ganhar o título. Tudo isso pesa muito, né? Então, acabaram sendo escolhas que pesaram na carreira do Umtiti. Dele Alli, outro, jogou a Copa passada pela Inglaterra. Era um dos principais jogadores, o grande jogador do Tottenham ao lado do Harry Kane, principalmente para os ingleses, mas fazia um quarteto ofensivo ali, ele de armador, o Son do lado esquerdo, o Eriksen do lado direito e o Harry Kane como centroavante. Jogou muito bem no Tottenham, teve muito bom futebol, mas já faz uns 4 anos, né, desde a última Copa do Mundo, que o Dele Alli vem em queda. Ele vem em queda, chega ali naquele momento de 2019 ali até na Champions League, tem alguns momentos bons, mas já faz uma fase final de Liga dos Campeões muito fraca, muito fraca. Eu estive naquela final em campo, não jogou nada bem, jogou muito mal o Dele Alli. E aí começou a perder espaço no Tottenham, foi pro Everton, não jogou no Everton, hoje está no Beşiktaş, perdeu completo espaço dentro da seleção inglesa, obviamente, né? E o Dele Alli é um jogador muito jovem, cara, ele é muito jovem, ele tem 26 anos, jogador muito jovem, tá emprestado pelo Everton ao Beşiktaş da Turquia. E aí você tem que entender, por mais que o Beşiktaş seja um time grande da Turquia, ele saiu do futebol inglês, sendo inglês, para jogar no futebol turco. É obviamente que ele tá em declínio
técnico muito grande. Mais um fora da Copa do Mundo. Arthur Pikachu. Arthur Melo, volante, surgiu como um fenômeno no Grêmio, jogou muita bola, elogiei pra caramba. Aí foi pro Barcelona. O Barcelona começou muito bem, foi apontado como substituto do Xavi, né? O cara conseguiu preencher a lacuna que era o Thiago Alcântara que ia preencher. De um tempo depois, né, algumas polêmicas ali de balada, de ir pra festa e tal, né, o Arthur começou a perder espaço, começou a cair em declínio técnico, começou a jogar muito mal, perdeu muito espaço no Barcelona, aí acabou negociado numa troca barra venda dele para Juventus, né, acabou custando 10 milhões de euros na troca ali com o Pjanic, mas chegou na Juventus também, foi reserva boa parte do tempo que jogou na Juventus e foi emprestado para o Liverpool. Né? Chegou até a voltar para a seleção brasileira no comando do Tite, foi campeão da Copa América em 2019, era um jogador titular naquela Copa América, fez uma boa Copa América em 2019, ainda como jogador do Barcelona. Na Juventus ele perdeu muito espaço, perdeu espaço na seleção, depois que ele começou a fazer uns jogos, né, seguidos como titular, o Tite voltou a convocá-lo, e aí ele não conseguiu aproveitar, não jogou, né, acabou perdendo espaço, foi emprestado para o Liverpool quase não conseguiu colocar ele em campo porque ele acabou se machucando e até ele já não ia ser convocado, acredito, mas a contusão acabou tirando as possibilidades dele jogar a Copa do Mundo. Mas é um cara que muito se esperava muito, um jogador que tinha aparentava ser um fenômeno ali no meio campo e infelizmente não conseguiu. Tem 27 anos, ainda dá tempo de dar a volta por cima, acho que nem fez 27 ainda, mas é um cara que se esperava muito, assim como o Lucas Silva, que nem tá aqui na lista, mas que era um volante que se esperava muito, teve espaço na seleção e acabou perdendo esse espaço, né? Daqui a pouco, pelo andar da carruagem, o Arthur estava de volta ao futebol brasileiro e eu nem sei se ele vai conseguir desempenhar o mesmo futebol que ele desempenhou quando jogava no Grêmio, tá? Outro, Isco, da Espanha, um jogador muito importante para o Real Madrid em determinado período, um jogador muito importante para a seleção espanhola, chegou a ser o garoto propaganda, o rosto das fotos da Espanha para as campanhas publicitárias, ele e o Sérgio Ramos. E o Isco foi, assim, ele definhou no Real Madrid. O Isco, pra mim, é o Bale brasileiro. Ele definhou no Real Madrid, cara. Ele perdeu muito espaço. Eu acho que esperava que viesse uma grande proposta. Ele chegou a ser titular no lugar do Bale no Real Madrid, né? Naqueles títulos de Liga dos Campeões. O Bale era um reserva do Isco, tamanho, a qualidade que o Isco tinha colocado como titular, né? Deixou o Bale no banco, o Bale fez gol de título, sendo reserva, mas fez. E o Isco jogava muito bem. E aí ele começou a perder espaço, machucou algumas vezes, perdeu espaço na seleção espanhola. Simplesmente não existe hoje, está no Sevilha, onde é muito criticado, inclusive o São Paulo, ele fala que o São Paulo não gosta muito do futebol dele, ele não consegue desempenhar alto nível. E é um cara de 29 anos. O Isco, a queda do Isco dos últimos 3 anos para cá, também é uma coisa que deve ser observada, porque foi muito acentuada, tá? E mais um fora da Copa, que possivelmente estaria na Copa se estivesse bem fisicamente, que é o Felipe Coutinho. Felipe Coutinho, a gente já fez história aqui, tem a história do Felipe Coutinho aqui no canal, que é bem bonito também, que saiu na Copa de 2018, mas a história é bem interessante, é um cara que tem muitos percalços na carreira também, uma parceria maravilhosa com o pai, é um cara que foi apontado como fenômeno também, dividiu o protagonismo com o Neymar na seleção de base, basicamente foram jogando desde os 13 anos juntos na seleção de base do Brasil, e cara, o Coutinho é um cara que eu sempre gostei muito, sempre elogiei bastante, sempre achei muito talentoso, sempre falei que fui fã. Mas o Coutinho, desde que chegou ao Barcelona, ele jogou 6 meses bem, que foram antes da Copa de 2018. Depois que volta da Copa do Mundo, onde fez uma Copa até boa o Coutinho, tá? Fez uma Copa legal, não critico não, acho que podia ter jogado até melhor, podia, mas, por exemplo, no comparativo entre o Coutinho e o Neymar, acho que o Neymar ficou devendo muito mais na Copa de 18 do que o Coutinho. E depois dali, ele praticamente sumiu, né? Foi, brigou com a torcida do Barcelona, mandou a torcida calar a boca, um monte de coisa aconteceu com o Coutinho, ele foi perdendo espaço, foi emprestado ao Bayern de Munique. O melhor momento do Coutinho desde que chegou ao Barcelona foi jogando pelo Bayern de Munique contra o próprio Barcelona, aquele 8-2 reserva, onde ele fez 2 gols no 8-2 na Liga dos Campeões, aquele placar humilhante para o Barcelona. E aí depois ele foi ter um bom momento emprestado ao Aston Villa, até que o Aston Villa comprou, fez 15 jogos maravilhosos pelo Aston Villa, voltou para a seleção, todo mundo pedindo, tava bem, e assim, eu não vou criticar só na seleção, porque na seleção o Coutinho jogou bem,
depois que ele voltou. O ponto é que no Aston Villa, ele perdeu espaço, o Gerrard foi demitido e o Coutinho passou a ficar até fora do banco em alguns jogos. Tamanho, desempenho, a queda de desempenho do Coutinho. Então, assim, foi a compra que mudou tudo, porque enquanto ele estava emprestado, ele estava jogando bem. Depois da compra, o Coutinho não conseguiu performar. Ainda fala, pô, ele mudou de campeonato, ele foi para a Premier League. Pô, ele jogou a melhor fase da vida dele pelo Liverpool, justamente na Premier League, onde ele era o principal jogador do time, não era o Salah, era o Coutinho. Mas enfim, Coutinho, é uma tristeza de falar isso. A gente zoou e tal, mas falando sério, é uma tristeza. E dois da Copa do Mundo. Esses aqui, realmente, bem complicado. Tem alguns da Copa do Mundo, de Bala, Lukaku, eles estão na Copa do Mundo, né? Os outros não. O Gnabry também está na Copa do Mundo. São cinco que estão na Copa e cinco que não estão. O Bale é o primeiro deles. O País de Gales está eliminado. Estou gravando isso depois da derrota do País de Gales 3-0 para a Inglaterra. O Bale é o principal jogador da geração inglesa. É o maior jogador para a seleção do País de Gales. Não é o melhor jogador galês da história, esse é o Ryan Giggs, mas pro País de Gales, pra seleção, o Bale é o grande jogador da história do país, tá bom? Pra seleção. Por clubes, é o Ryan Giggs. Por tudo que fez no Manchester United, o Bale tem grandes títulos, é multicampeão, até acho que tem mais Liga dos Campeões jogando pelo Real Madrid, mas assim, a consistência da carreira do Ryan Giggs é melhor. O Giggs é um jogador mais longevo, mais consistente. Jogou dos 20, dos 18 aos 40 anos em alto nível pelo Manchester United. Então, assim, a consistência da carreira do Giggs é melhor. E ele não teve uma geração boa, nem o Bale, mas não teve uma, o Bale teve jogadores melhores ao lado dele do que o Giggs. Mas para a seleção do País de Gales é o Bale. E o Bale, cara, nessa Copa do Mundo, ele fez o gol do País de Gales na Copa, no empate contra os Estados Unidos, sem merecer fazer, não jogou bem, tá? Mas os Estados Unidos também não fez um grande jogo contra o País de Gales, mas foi ligeiramente melhor. Ele ia fazer um grande golaço, que era o gol do meio de campo, que acabou tomando a falta, ele ia fazer um baita de um golaço ali, mas ele não jogou bem. Ele fez o gol de pênalti, foi o retorno do País de Gales desde a Copa de 58 a uma Copa do Mundo, então ele conseguiu esse feito, né? Senão ele falou que até pensava em se aposentar e tal, então ele conseguiu esse feito, ele conseguiu levar o País de Gales para uma semifinal de Eurocopa, né? Na Eurocopa de 2016, que Portugal foi campeã, né? Ambulância Corner passando no fundo. Mas o Bale dessa Copa do Mundo foi uma completa nulidade. A queda do Bale é impressionante, cara. Ele tá no Los Angeles FC dos Estados Unidos, obviamente tá jogando MLS, é um futebol de um nível um pouco mais baixo, mas ainda assim você joga bola, cara. E o Bale não conseguiu, nem o futebol que ele tava jogando nos Estados Unidos ele conseguiu apresentar. Na seleção dos Estados Unidos, por exemplo, tem jogadores que jogam MLS e eles estão performando melhor que o Bale. Então assim, é um cara de 33 anos, já é uma idade avançada, mas você vê jogadores mais velhos jogando muito mais que o Bale, em quantidade e em qualidade. Então, ficou muito marcante pra mim o Bale nessa Copa do Mundo, ele sair no intervalo no jogo contra a Inglaterra, ele simplesmente foi substituído. É o craque do time, você não mexe no craque assim, ele foi substituído, tirou ele do time pra botar outro jogador. Então, o Bale é uma decepção completa, mas pra mim, a grande decepção e a grande queda técnica é o Eden Hazard. Atacante, meio atacante, segundo atacante da Bélgica e do Real Madrid. O Hazard tem uma boa jogada na Copa do Mundo, que é um drible que ele dá na zaga de Marrocos e chuta, o goleiro faz uma defesa. Só. Ele fez uma jogada na Copa do Mundo. O Hazard não joga bola de verdade desde que saiu do Chelsea pro Real Madrid em 2019. Desde que tem 3 anos sem jogar bola. Sem ter momentos de falar, caramba, tá jogando bem o Hazard. Não, ele tem um gol ali, uma assistência lá. Momentos muito pequenos, perto do que ele jogou pelo Chelsea, é uma decepção completa. E o Hazard continua tendo espaço como titular, por mais que seja um líder da geração. Ao lado do De Bruyne, acho que ele e o De Bruyne são os dois grandes craques dessa geração de jogadores da Bélgica aí, que tá envelhecida agora, tá todo mundo na faixa dos 30, 35 anos aí, mas o Hazard, ele é a cara da derrota pela seleção da Bélgica. Ele não joga bola faz 3 anos, basicamente isso, muitas contusões, mas sempre com um respaldo muito grande na seleção, e nesse momento ele não merecia ser titular. Vários jogadores da seleção da Bélgica mereciam uma vaga mais do que ele, o De Ketelaere, o Doku e etc. Para jogadores que precisam, até o Mertens. O Mertens joga melhor hoje que o Hazard, mesmo sendo 5 anos mais velho. Então assim, por que o Hazard não sai do time de jeito nenhum? O irmão dele é muito melhor hoje. O Thorgan Hazard é muito mais jogador do que o Eden Hazard hoje. O Hazard é realmente uma grande decepção. Para mim, pelo espaço e pela moral que ele tem, é a maior decepção de todas. O Lukaku, você vai lá, você joga no
na escolha errada de time, né? Não foi bem no Chelsea, mas tem os golzinhos ali, né? Fez o gol do título do Mundial de Clubes, se contundiu e tal. O Hazard, mesmo se contundido, depois que voltou a ficar bem fisicamente, ele passou a ser uma das últimas opções do ataque do Real Madrid. Ele não jogou de falso 9, começou jogando de falso 9 quando o Benzema machucou. O Rodrigo tomou a vaga, que era reserva, tomou a vaga de vez. Então joga o Rodrigo de falso 9. O Hazard não consegue jogar de meia, ele não consegue jogar na ponta. Então o Hazard é um jogador perdido em campo, infelizmente. Mas quero saber a sua opinião. Diz aí, você lembra de outros? Prometem muito há muito tempo e já faz tempo que não jogam bola? Quero saber. Diz aí nos comentários, faz o cocô, curta, comente, compartilha. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijo, queijo, até logo e...